tragédia, não sei provar nada. Vamos ver. Havendo já sobre a mesa os projetos de lei, já encaminhados pela mesa diretora da casa, já votados em segundo turno, portanto, aptos a receber a votação, já concluídos para a votação da redação final, e com a presença do nobre deputado Arnaldo Silva e da nobre deputada Beatriz Cerqueira, passamos a primeira fase da... Está reaberta a presente reunião. Passa a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Consulto ao nobre deputado Arnaldo, ao nobre deputado Beatriz, se gostariam de relatar alguns dos projetos que se encontram sobre a mesa. Não, não havendo, a presidência avoca para si a relatoria, já declara, já estão prontos para apresentação e faremos a votação em globo. Passo a emitir meu seguinte parecer. Todos os pareceres são pela aprovação nos termos. Nos termos, todos os pareceres apresentam pela aprovação nos termos votados no plenário da Assembleia. Contém a redação final da matéria de acordo com o aprovado durante a tramitação. É aprovado em plenário. São os seguintes projetos. Projeto de lei 4.277/2017, que autoriza o Poder Executivo do município de Ovinópolis, imóvel que especifica. Autoria do deputado Tiago Costa, projeto de lei 4.325/2017, que autoriza o Poder Executivo do município de Monticião, imóvel que especifica. De autoria do deputado Ulisses Gomes, projeto de lei número 806/2019, que declara o patrimônio cultural material de Minas Gerais, afeta os áreas do Mosprete de Minas Novas, da autoria do doutor Jean Freire, projeto de lei número 1179/2019, que autoriza o Poder Executivo do município paulista, imóvel que especifica, de autoria do nobre deputado Coronel Sandro, projeto de lei número 1544/2020, que altera a lei 19.091 de 2010, que dispõe sobre o Fundo Estadual de Habitação, da nobre deputada André de Jesus, projeto de lei número 1776/2020, que autoriza o Poder Executivo do município de Boteiros, imóvel que especifica, que autoriza o nobre deputado Antônio Carlos Arantes, o projeto de lei número 2026/2020, que autoriza o Poder Executivo do município de Sem Peixe, o imóvel que especifica, de autoria do nobre deputado Tito Torres, projeto de lei 2652. De 2021, que altera o artigo 3º da Lei 22.224, 19 de julho de 2016, de autoria do nobre deputado Carlos Henrique, projeto de lei número 3.002, de 2021, que autoriza o Poder Executivo do município de Barbacena. O imóvel especifica, de autoria do nobre deputado Dorgal Andrada. Esses são os projetos que serão votados em globo, porque eles participam, são constantes da mesma categoria de projetos. Todos eles com parecer pela aprovação nos termos votado em segundo turno no projeto. A tramitação recebeu diferentes redações. Portanto, nos termos como aprovado na votação em segundo turno do plenário. Consulto do nobre deputado Arnaldo Silva, como vota? Pela aprovação. Obrigado. Nobre deputado Beatriz Cerqueira, como vota? Favorável, presidente. Nobre Beatriz vota sim. A presidência vota sim. Aprovados as redações finais por unanimidade dessa comissão. Passa agora a votação dos projetos seguintes. Segunda fase da ordem do dia, que são os seguintes projetos.
também já avocados pela presidência, todos eles com o parecer pela aprovação da receita final nos termos votados no segundo turno pelo plenário. Desculpe, esse aí não são de plenário, nos termos da tramitação, esse sim. Porque os de plenário, os que foram votados segundo de plenário, eventualmente tiveram redação diferenciada da tramitação. Esses na tramitação final. São os seguintes, são esses aqui. Projeto de Lei 2471 de 2021, da denominação de Grande Sertão Veredas, a rodovia MG-402, que liga o município de Pintópolis e Urucuia, de autoria do novo deputado Arley Santiago. Projeto de Lei 2855-2021, da denominação ao trecho da rodovia MG-413, que liga Araguari e Estado de Goiás, de novo deputado Raul Belém. Projeto de Lei 2947-2021, da denominação de rodovia MG-400, que liga Araguari, divisa do Estado de Goiás, autoria do novo deputado Raul Belém. Votando em globo, como vota o nobre deputado Arnaldo Silva? Voto sim, pela aprovação. Nobre deputado Arnaldo Silva vota sim. Como vota a nobre deputada Beatriz Cerqueira? Sim, presidente. Vota sim. Essa presidência vota sim. Estão aprovados todos os projetos da segunda fase da ordem do dia. Cumprida a finalidade da reunião, a presidente agradece a presença dos parlamentares e determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Está encerrada a presente reunião.